Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu estou gravando um vídeo fazendo slime. E hoje eu estou testando fazer slime. Hoje eu vou fazer com bicarbonato, uma cola, uma colher e uma vasilhinha. Vocês vão precisar desses ingredientes. Então, eu vou pegar minha cola, vai abrir aqui bem pouquinho, mas eu vou fazer pouca, tá? Eu vou colocar aqui dentro da vasilhinha, ó. Tô colocando. Vai dar bem pouquinho, mas tá bom. Colocar bem pouco. Tô fazendo bagunça, mas tá bom, né? Fui ver se tinha cola, mas cola. Mas fazer o quê? Tô colocando. Pronto, gente. Agora eu vou pôr um pouquinho de bicarbonato. Nem precisou tirar, mas tem que pôr mais um pouquinho, gente, porque pouco não dá. Vou mexer. Hoje vou colocar mais cola. Só sei que não vai dar certo esse bicarbonato. Eu coloquei, virou água. Lógico, que bicarbonato tem que ser só um tiquinho, ele é muito forte. Não, eu coloquei só um pouquinho. Eu tinha colocado só da vasilha. Ó, gente. A cola não sai, mas tá bom. Pode salvar o vídeo? Não. Ó. Coisando. Pode? Não. Tô testando. Ó, gente. Eu tô coisando. Tirando a cola. Qual desses pratos pode ser considerado tipo do estado da lagoa? Tá não, pra ver se tá dando certo. Ó, já tô desgrudando. Mas meu slime vai ficar bem feio. Ficou muito pequenininho. Ficou bem pequenininho. Tô mexendo com ela. Ela faz barulho, ó, gente, ó. Ó, viu? Ó, ela não estica porque eu fiz bem pequenininho. Ó.
tô brincando com ela, gente. Ai, se vocês gostaram, se inscreva no canal, acompanhe no like. Então, tchau!